E aí, pessoal? Tudo bom? Seja bem-vindo ao canal Firmino Inspeções. Mais uma vez aqui dentro do Rio Seco, mostrando aqui esse local aqui é pedra, só pedra mesmo. Cada pedra é diferente uma da outra, ó. Todas elas com um formato diferente, cores diferentes. É realmente muitas pedras aqui dentro do Rio Seco. É aqui onde vai passar as águas da transposição do Rio São Francisco. Logo, logo, né? Estou aqui sozinho. Estou dentro do Rio Seco. Desde já quero agradecer a todos os inscritos do canal, a todos os membros do canal. Desde já, meu muito obrigado aos inscritos. Tem alguns que eu me lembro, outros eu não me lembro. Estou aqui dentro do Rio Seco. Eu quero agradecer a vocês aqui, mostrando essas pedras para vocês. Você que tem acompanhado o canal do Firmino Expedições, outros colegas aí do YouTube. Eu quero agradecer demais a Dilson do Alegrete, Rio Grande do Sul. Quero agradecer a Marcelo Gomes da Silva. Eu também quero agradecer a Nadir. Obrigado, Nadir. É, Francisca de Recife, obrigado, viu, Francisca. Silvaneide, minha esposa, que também tem um canal. Quem não é inscrito no canal da Silvaneide, vão lá ajudar a bichinha da Silvaneide. Maria Flor, obrigado, Maria Flor. Paulo Eiji, obrigado, viu, Paulo. Cristiano, obrigado, Cristiano. Que Deus abençoe todos vocês. É, também, deixa eu ver. Neide de São Paulo, obrigado, Neide. Elizabeth, ô Elizabeth, meu, muito obrigado, viu? Também Edécio, lá de Goiás, Edécio, meu querido. Um abraço. Maria José, muito obrigado, Maria José. Também Marcos Carvalho, obrigado, viu, Marcos? Deus abençoe. Simério, ô Simério, brigadão, meu amigo. Um abraço. Enedi Loyola, ô Enedi Loyola, meu muito obrigado, meu carinho, meu abraço pra você, tudo de bom. É, Mari Rosa de São Paulo, oi Mari, obrigado. Marcelo, valeu Marcelo, tudo de bom aí pra você, Marcelo. E também para Clarkson, Clarkson, meu muito obrigado, que Deus abençoe, meu querido. Tudo de bom aí pra você. Vamos andando aqui, vamos andando aqui. Dentro do Rio Seco. Eu quero agradecer também ao professor Dr. Jorge. Obrigado, professor. Argemiro, Argemiro, meu muito obrigado, Argemiro. Sérgio Pedrop, Sérgio, meu querido. Tudo de bom aí pra você, viu? Tudo de bom aí pra você mesmo. Erivaldo. Valeu, meu querido. Novo Brasil, um abraço, meu querido. Tudo de bom pra você. Solange Figueiredo. E aí, Solange? Antônio José, meu amigo. É, Pedro Severino. Valeu, Pedro Severino, aí da Paraíba. Um escritor. É, irmã Nilda. Irmã Nilda. A paz do Senhor, viu? Que Deus abençoe. Pastor Geraldo. Obrigado, Pastor Geraldo. Olha aqui, aqui, né? Aqui tá bastante molhado, viu? Olha como é que tá aqui, dentro do Rio Seco. Olha como é que tá. Magda! E aí, Magda? Um abraço aí pra você, Magda. Aguinaldo, obrigado, meu querido. Também Cabo Erasmo. E aí, Cabo? Obrigado mesmo. Tô dentro aqui do Rio Seco. Olha como é que tá aqui o Rio Seco. Obrigado a todos os inscritos do canal. E Firmino Expedições. Eu quero agradecer ao meu amigo Edson Eduardo. Laércio também. Verônica Cardoso. Humberto, Bete, Marcos Antônio, José Antônio, Florencio Manuel,
Caberasmo novamente. Os membros do meu canal, meu muito obrigado. Quero agradecer a todos vocês aqui dentro do Rio Seco. Pessoal, eu estou indo aqui lá pro canal. Não sei se eu estou longe, se eu estou perto. Só sei que eu estou indo aqui. Estou indo. Ai, Jesus amado. Estou cansado. Valeu, pessoal. Vamos ver ali. Ih, já essa pedra. Ah, água aí dentro da pedra. Pedra toda diferente. E aí, quem é tu, rapaz? Quem é tu aí, rapaz? E aí, teu nome, amigo? E aí, Renato, tudo bom? Tô fazendo um vídeo aqui, ó. Tu tá fazendo o que aí? Tu tá muito longe de eu? Oh. Mas valeu, Renato, um abraço. Tu vai aparecer só... Vai aparecer só tua voz aqui no vídeo. Obrigadão. E tua mãe, como é que tá? Oh, por tudo de bom pra você, meu amigo. Dá um abraço aí pra dona Terezinha, mãe de Renato. E toda a família, né? Esses cavalos que tá aqui é teu, é? Cavalo é burro, o que é? Muito bem, obrigado. Ei, Renato, eu tô longe aqui do canal, tô? Eu tô longe do canal. Será que se eu chego lá aqui por dentro do riacho, hein? Valeu, obrigado. Aqui que eu encontrei os cavalinhos. É cavalo ou é burro? Oh, achei aqui, cavalo ou burro? Aqui é o novinho, ó, pequenininho, olha. E aí, cavalinho? Tu é cavalo ou é burro? Hã? Sinceramente, eu não sei se aqui é um cavalo ou é um burro. Eu não sei não, pessoal. Sinceramente. Aqui, outro aqui, ó. Aqui deve ser o pai. Agora vamos ver se ali é a mãe. Se for, é uma família. Família de cavalo ou burro. Eu só sei que jumento não é. Eu acho que aqui deve ser a mãe. A mãe. Né? É, deve ser a mamãe. É a mamãe. E aqui é o pai. E a filhota. É. Dá um tchau aí, Renato! Valeu, pessoal. Um abraço aí pra todos vocês. Fica aqui o meu abraço aí a todos os inscritos do canal. A Renato ali, né, que me conheceu, ó, fazendo vídeo aqui dentro. Ele tava cuidando dos animais, reconheceu minha voz. Abraço aí pros cavalos ou burros. Tchau e até o próximo vídeo.